Oi, meus amores! Começando mais um vídeo aqui no canal. Hoje eu trouxe vocês pra gente fazer juntas um tour aqui pela Zara. Então eu quero mostrar pra vocês tudo que tá rolando. Então a gente vem aqui pra quê? Quase como um laboratório de tendências, pra gente entender o que tá rolando na moda, ver cores, modelagens, estampas, enfim, todo aquele combo que vocês sabem que eu amo trazer pra gente papear e falar sobre qualidade, acabamento, enfim. Então se tu curte esse tipo de vídeo, já comenta aqui pra eu saber. E é isso, pra conferir tudo, chega deixando teu like, vem comigo. E chegando aqui na Zara, já quero destacar pra vocês esse look que tá bem na entrada, trazendo esse colete alongado, a silhueta totalmente alongada, marcada com o cinto pra fora. E reparem que o cinto tem esse detalhe de nozinho, que é um truque de styling que agora voltou, tá bem alta. Tem um utilitarismo, então é um cinto que parece um porta-niqueleira, uma pochete, enfim. Quero destacar que ele é marrom, que é um tom que a gente tem usado bastante. E temos também bota western nesse look, porque a graça, a composição de um look com bastante informação de moda é misturar estilos. Além disso, temos oncinha por aqui, sim, oncinha. Inclusive, essa aqui tá 279 e ela tem uma padronagem bem interessante, é uma camisa, um conjunto, né, de camisa com calça. Particularmente, eu gosto dos tons, mas eu achei a estampa, né, a padronagem, ó, muito grande. Então não é a minha favorita, mas achei bonito, achei interessante. Esse tipo de padronagem maior é que nos dá a sensação de aumento, sabe? Visualmente, assim. Aqui, jaquetas de sempre, né? Porque aviador é um clássico, às vezes tá mais em alto, às vezes menos. Inclusive eu gosto quando a jaqueta é toda forradinha, porque agora tem umas que é só o acabamentinho de fora, né? Mas além do que aparece pros outros, eu gosto de me sentir quentinha. Então eu gosto que tenha tudo. Chelsea Boot com esse solado robusto continua. Essa aqui, inclusive, é bem robusta, não tem preço, então não sei dizer pra vocês quanto tá, porque elas estão aqui sozinhas. Aqui temos mais animal print. Esse aqui, ai, olha que legal, vou mostrar pra vocês. Esse aqui já tem um tamanho de estampa, da padronagem, enfim, que eu acho que ficou mais interessante. Olha o que eu falei pra vocês, a diferença, tá vendo? Esse aqui é mais miudinho, eu gosto mais assim. Mais um vestido bem alongado. É exatamente a palavra que me vem à minha cabeça, é lânguido. Então tem que ser essa ideia de um i, digamos, uma linha reta. Outras coisas que a gente já viu também, como calça cargo, tudo cargo, né? Parece que tudo no mundo tem que ser cargo. E essa aqui leva esse conceito a sério. Tem cargo no cos, tem cargo no bolso médio, mais um cargo aqui embaixo. E essa aqui vocês podem ver que já tem um efeito visual mais pesado. A perna. Parece a perna da calça, sabe? Parece que chama mais atenção e que puxa o nosso olhar para baixo. Aqui o valor dela tá 379. Particularmente não curto muito assim, prefiro um modelo mais sequinho de bolso. Mas fica a dica para vocês, jaqueta de oncinha, bem na padronagem da calça que a gente acabou de ver. Gente, casaco cinza, aquele efeito do poliéster, trazendo a ideia de lã batida que eu falei pra vocês. Sempre falo, né, nos vídeos que eu não gosto tanto, mas se eu tiver que escolher um, eu prefiro no tom de cinza mescla, porque fica mais interessante do que o preto. Vocês conseguem reparar que é diferente o efeito visual? Então fica a dica pra vocês darem uma olhada nisso. Vale destacar também o jeans cinza, que a gente tem visto bastante e está em alta. Esse aqui tá 279. Então, ó, ele vai muito bem com o casaco que eu acabei de mostrar pra vocês. Gente, o plissado, o midi, muito em alta. Aqui a gente tem um vestido, ok? Mas esse tipo de informação está muito em alta. Olha só, 379, eu tava olhando isso. Aqui a gente tem um mix de materiais, é um poliuretano com plissado. Particularmente eu prefiro as peças separadas, compraria uma blusa preta normal. Mas fica aí a dica pra vocês, achei um vestido bem interessante. E temos os polêmicos casacos da Zara com a Manteco de novo aqui, mais um ano nessa parceria, que particularmente eu sou fã. Acho que eles conseguem entregar uma qualidade num valor bem interessante. Vocês vão dizer, ai, Thaís, da onde? Né? Esse valor aqui. Eu digo interessante porque dentro do mercado, um casaco de lã, lembrando que essa marca que tá fazendo em parceria com a Zara, olha só, agora eles colocaram até tag, a Manteco, ela simplesmente produz para várias marcas de luxo do mundo. Então, tem um acabamento premium, agora já tem na etiqueta, inclusive, explicando para as pessoas, porque já deu várias polêmicas, porque realmente é um preço elevado para estar na
Zara, mas pro produto que é entregue é um preço justo, pensando na questão de mercado, né? Comparando com outros casacos de lã que tenham esse acabamento premium. Esse tom de verde tá um sonho. Vou chegar pertinho pra vocês verem o tom. Ai, gente, perfeito! Amei. Um casaco que a gente compra uma vez na vida. E aqui a gente tem o quê? Um legítimo mocassin. Thaís, explica a diferença. Loafer, que é o que geralmente vocês chamam de mocassin, não tem esse detalhe das costuras aparentes, vocês estão vendo, dá pra ver bem o pesponto, a linha fazendo a volta. Esse outro detalhe de franjas é bem característico do mocassin e não tem no loafer, então a gente tem esse acabamento mais rústico, digamos assim, essa cara mais manual. Então, eu achei, sinceramente, a estética dele bem bonita. O material e jogo de cores aparentemente é maravilhoso, mas eu não compraria pelo toque. Gente, é duro, sapato duro, sabe? Achei praticamente impossível não machucar o pé. Então, é aquele famoso bonitinho, mas ordinário. Thaís, quanto custa? Não tenho a menor ideia, gente, porque não tem o preço no sapato. Quero mostrar pra vocês essa bolsa, porque ela não tem nada de estrutura, ela é bem mole, bem fofinha, e é exatamente o tipo de bolsa que várias marcas muito cool, com uma pegada mais luxo, estão fazendo. E agora a Zara, obviamente, se tá bombando, a Zara tem a versão, e essa aqui tá 269. Tem tanto na Off-White quanto na preta. Vocês gostam dessas bolsas? Essa aqui particularmente me deu uma bugada, que ela fica assim, sabe, com esse detalhinho aqui sobrando. Mas, em geral, eu gosto de bolsa que não é estruturada também. Meu coração pra bolsa e sapato é muito grande. Eu gosto de muita coisa. Quero mostrar pra vocês esse casaco, que tem, olha só, uma textura de bucle de lã. Vocês estão vendo que ele é texturizadinho? Então, ele é bem classicão de inverno, preto, com 6 botões, tá custando 599 reais, tá? Ele é 52% lã. Então é um casaco. Tem aí uma composição interessante pra quem mora em regiões bem frias. Nessa cor aqui, nesse marrom, vocês conseguem ver melhor essa ideia do bucle. Não sei se vocês gostam de bucle de lã ou não. Ai, tirando a prova da etiqueta, ó, é 699. Mas ele é bem encorpado, tem uma composição interessante. Olha só, aqui tá bem fiel a cor e a textura dele na vida real. Então fica a dica se vocês gostam da estética. A composição dele é interessante e o preço é ok. Inclusive, se a gente for pensar, Renner ou C&A, por exemplo, estão vendendo por quase R$500 casaco 100% poliéster. Esse aqui, 700, casaco que tem mais 50% de lã. Então, tem que fazer aí essa avaliação do custo-benefício. Mais uma silhueta super alongada, lânguida, como a gente tem falado. E eu quero mostrar também a questão das cores, né? Muitos tons de marrom. Aqui a gente tem falado aqui no canal, mas um azul mais frio, mais acinzentado. Percebam que não é aquele azul bebê, com uma cara doce, não. É um azul muito mais sóbrio, digamos assim. Faz um ano que eu falo que a gente vai ver esse azul despontando, mas é verdade, a gente vai ver. Inclusive agora ele já chegou nas lojas, a gente tá vendo bastante nessa coleção de inverno. Temos aqui um outro vestido. Nossa, aqui é acetinado. Eu ia comentar, mas não achei tão interessante. Vamos ver quanto custa esse? Esse aqui eu gostei desse vestido. Ele é acetinado, tem essa textura. 279. Achei super bonito. Suéter cinza, estilo mil mil. Gente, muito suéter cinza. Mais um jeans cinza também. Esse tom de verde vale a pena a gente prestar atenção, sabe? Um verde mais esmeralda. Tenho visto bastante nas lojas. Esse aqui é um conjunto. Não, é um conjunto. A blusa tá 339. E o tecido é 100% viscose. Gente, eu amo mostrar pra vocês isso. Porque não adianta a gente tocar só. Eu vi pelo toque que ele era gostoso, não era aquele cetim que parece abafado, sabe? E aí eu fui olhar. É uma viscose trabalhada, obviamente. Tem esse aspecto acetinado e super leve. Olha o movimento do tecido, tá vendo? Um movimento bem legal. Agora, esse vestido aqui, meu Deus do céu. Eu nem queria experimentar nada, mas eu acho que vou ser obrigada a experimentar. Opa, SOS. Eu ia experimentar, desisti agora. Mas eu achei ele tão lindo. Nossa, que vestido bonito. Olha uma textura interessante. Vamos ver qual é o material. Gente, 70% lã e 30% poliamida. Reparem que ele parece um feltro aqui. Quem conhece feltro? Olha só. Gente, eu
Amei o vestido, nem achei mais ele desproporcional. Achei um valor bem proporcional, considerando que é 70% lã. Depois eu quero mostrar pra vocês essa saia aqui, que é uma saia godê, que simplesmente tá bombando. É o que a gente vai ver, assim, mais forte esse ano. Não sei se vocês já viram a série da Dior, que tá na Apple TV, do Dior, né, do Christian Dior. Então ele trouxe essa estética muito forte, bem rodada no pós-guerra. E a gente tá vendo de novo ela voltando. Achei interessante, essa aqui tá até manchadinha, ó. Tamanho M. Vamos ver do que é feita? Não sei do que é feita, gente. Não achei etiqueta de composição. Os acabamentos internos, eu não gostei muito. Enfim, não é uma saia que me chamou a atenção vendo esses detalhes de perto, sabe? Tá manchada, não tem etiqueta. Vale muito a pena destacar também esses vestidos bem anos 60, que a gente vai ver muito, tá? Vestido trapézio. Coloquem aí na lista de vocês, porque a gente vai ver demais, demais, demais. E aqui um overview de cores, com rosa claro, azul clarinho também, dos mais clássicos, listras, obviamente, muitas coisas, gente. Tweed, né, com essa carinha achanelada, que eu nem vou ficar falando muito aqui pra vocês, porque a gente já conversou tanto sobre isso, né? Vamos focar nas novidades, que inclusive aqui temos uma novidade. Olha só, um jeans que tem um acabamento aveludado. Ele parece veludo, mas é jeans. Achei muito interessante. Muito interessante mesmo. Olha a textura. Ele é todo como se fosse um veludo devoré. Realmente parece um veludo devoré. Vestido acetinado, como a gente já tem visto há bastante tempo. Vermelho. Tudo coisas que já tem chuva de conteúdo aqui no canal. Então não vou me deter a isso. Mas, ai, olha que lindo. Meu Deus. Meu Deus, achei o máximo. E esse vermelho é aquele vermelho bem forte. É um vermelho muito cheguei. Não é um vermelho mais fechadinho. A simetria nesse tricô, gostei também. Essa simetria na gola, achei interessante. O salto, os Kirin Hills bombando também. Esse aqui tá 269. Olha só. Inclusive, acho que a gente poderia chamar ele de salto mid. Não sei o que vocês acham. Sou a favor de mudar esse nome. Mais um vestido com essa silhueta bem carinha de anos 60. Bombando aqui. Obviamente, com esse acabamento com carinha de tweed. 379. E agora, gente, as maxi pérolas. Colares de pérolas de todos os tipos por aqui. Temos também mistura de metal. Olha só, bombando como nunca. Olha só, o cinto tem um mix de metais dourado com prata. Vocês estão vendo? Bem interessante. Esse aqui tá 179, esse cinto. Mais animal print. Inclusive, esse aqui tem bem uma padronagem de leopardo mesmo. 259. Bem leve, tá? Um tecido bem fininho. Bem fininho. Levemente acetinado também. Ó, não sei se vocês conseguem perceber na câmera. Não chega a ser um cetim. Ele é levemente acetinado. Eu gostei dessa saia. Achei interessante. Uma clássica saia midi. Mais desses casaquetos, já mostrei eles lá no Instagram também. Aqui a gente está começando a falar sobre casaco, que vem como uma alternativa para chuva de blazer aí dos últimos tempos. Então achei bem interessante. Esse aqui tá, vamos ver, 339. E é isso, meus amores. Overview da loja aqui para vocês. Trouxe várias novidades, não deu para mostrar tudo, obviamente, mas temos aí muita coisa já para conversar. Quero saber o que vocês querem usar, se acharam tudo muito estranho. Lembrando que a Zara, na questão de pirâmide de tendências, é, considerando fast fashion, né, é uma das que traz primeiro determinadas coisas que às vezes as pessoas demoram a se acostumar, e algumas que também não são muito populares, como o quê? Cadê? Ah, o tamanquinho esse aqui de pluma com microsalto. Considerando, assim, a bolha da moda, tá atualizada. Gente, achei aqui na Zara um super exemplo pra mostrar pra vocês sobre pelinhos. Então esse aqui é um casaco de pelinhos cinza, que particularmente eu gostei bastante, tá? Ele tá 899, deixa eu ver se eu acertei. Não, mentira, tá 699, que eu achei um preço bem ok pro tipo de casaco que ele é. Mas olhem esse acabamento do pelinho. Memorizem visualmente como ele parece. E agora, tararam, deixa eu passar pra dar oi. Mostrar o look. Tá louca. Agora sim, gente, olhem isso. Esse aqui é o outro pelinho. Vocês conseguem ver a diferença?
que esse aqui, ele não é tão bonito. Então, como eu falo pra vocês, não é uma questão de marca nem de preço, é da gente prestar atenção. Ó, vou chegar do lado, um e o outro pra vocês verem. Olha só como a luz é diferente neles. Não é só a cor, tá? O material também é diferente. Vou dar um close aqui, ver se vocês conseguem enxergar. Tá vendo? Esse aqui parece mais um pelinho mesmo. Esse aqui é mais interessante. Já esse outro tem esse aspecto, assim, que parece, não sei, de bichinho de pelúcia mesmo, brinquedo, assim. Já fica... Nossa, que peso esse casaco. Já fica essa dica pra vocês. Ai, gente, também quero mostrar uma outra coisa. O quanto eu ando apaixonada por essas clutches orgânicas que tem aqui. Nossa, é uma mais linda que a outra. De madrepérola é a minha favorita. Mas eu também gosto muito dessa aqui dourada. Acho que eu até já mostrei em outro vídeo pra vocês ela. Mas acabei não comprando. E aí depois eu conheci essa e essa aqui é a minha nova favorita. Vamos ver quanto custa, peraí. R$3,79, mas assim, ela é muito coringa e dá com todos os looks do mundo, né? Nossa senhora, como eu amei essa clutch, tá na minha wishlist, meu wishlist de desejos, que ela é realmente muito linda. Então é isso, meus amores, espero que vocês tenham curtido aqui esse nosso tour. Quero saber o que vocês gostaram, o que vocês usariam, o que não usariam também. Me contem tudo aqui nos comentários pra gente papear. E é isso. Um beijo, até o próximo vídeo e a gente se vê lá no Insta.